Bom, pessoal, 19 km depois, a gente chegou no nosso destino de hoje. Vou mostrar pra você aqui no nosso para-brisa aqui, ó. Olha isso. Olha a cor desse mar. Um chuveirão aqui, ó, logo na porta do carro. E tem uma porta ali. É a porta do mar, né? É. Tem um chuveirão, dá pra tomar banho de novo, mas o banho de hoje já tava garantido, né? Tô pensando se esse chuveirão não é desse bar aqui. Que bar? Aqui do lado. A gente vai dar uma olhadinha lá pra ver. Vamos passar pela portinha do mar aqui, ó. Nossa, vou bem pé na areia, hein? Uma praia grande pra lá. Pra lá tem coqueirais, pra cá também. Pra cá também? O legal é que a gente acabou de lavar o carro e já tá vai encher ele de areia de novo, né? Chato é... E o chato, como sempre, são essas coisas. Sabe que praia que é essa aqui? Ah. É aquela que a gente veio aquele dia, que o cara falou que era linda e a gente veio. Falou, não, né, não, não sei o quê. A gente veio com o carro. A gente não veio pra Ipioca? Oi? Não é Ipioca aqui? É, ué. Não, não é aqui, é. Lá é Tabuba. Eu acho que é aqui. Bom, pessoal, a gente decidiu não ficar lá em Ipioca. A gente não curtiu, porque tava meio cheio, a praia era meio curta, né? É. E a gente veio aqui para... Lá em Ipioca são praias de beach clubs e tal também, né? Tinha, tipo, muitas residências na beirada da praia, na areia mesmo da praia. E chegava um momento que não tinha mais rua. E aí depois começam os beach clubs, né? Que é, você tem que pagar pra entrar. A faixa de areia é muito curta também. É. E aquele chuveirão que a gente viu lá parece que é do bar lá, então eles devem fechar à noite. É... Aqui onde que a gente tá mesmo? Aqui a gente tá em Paripueira. Paripueira, é onde a gente fez aquele passeio das piscinas naturais. Só que a gente veio um pouquinho mais pra frente. Então tem uma área aqui, ó, onde ficam os motorhomes. Já tem alguns aqui, né? Vocês devem lembrar do Carlão aqui, ó. O Carlão tá por aqui. E é isso, a gente vai ver se a gente vai ficar aqui. A gente vai ficar em Paripueira, mas a gente não sabe se a gente vai ficar aqui no estacionamento de motorhome ou se a gente vai ficar lá pra trás. Vamos ver aqui, porque aqui é estrada de chão, grama. E lá pra trás tem umas vagas no paralelepípedo mesmo. Fica lá, vai. Pera aí. E ver. Bom, pessoal, a gente... Não sei se vocês vão conseguir ouvir, porque o ventania aqui tá braba. E a gente... Pera aí, mas já mudou. Parou aqui perto dos motorhomes mesmo, ó. Pra gente fazer comida, que eu tô morrendo de fome. Depois a gente vai ver o que vai fazer. Tem mais motorhome, tá vendo? Tem um monte. Mas a gente tá precisando trabalhar. E se a gente parar perto de motorhome, a gente acaba ficando batendo papo. Vamos arrumar a bagunça do carro que tá aqui. Nossa, meu, já saiu mesmo. É muito bom aqui, mano. Parece que dá pra lá. Olha como é que tá isso aí. Ué, é, minha, tem que arrumar essa bagunça toda aí hoje ainda. Foi, mano? É, pessoal, hoje tá difícil, hein? A gente mudou de lugar de novo. A gente tava lá e começou a tocar um cara com um carro num som alto. Nossa, tava dando até dor no ouvido. Hoje é domingão, tá tudo cheio. Agora a gente parou quase no lugar que a gente parou aquele dia que a gente foi nas piscinas naturais, ó. Hoje não tá tendo passeio pra lá porque tá ventando muito, muito mesmo. Mas olha aqui, a galera fazendo churrasco, sentado na rua. Então a galera tá aproveitando o dia de domingão, né? Pra ir na praia e tal. A gente vai ver se consegue descansar agora. A gente ainda tá com aquele negócio do piriri, né? Então a gente tá com dor de cabeça, a gente não comeu ainda. Então não dava pra ficar aguentando som alto. Tem um outro motorhomezinho ali, ó. Um ônibusinho. E é isso, vamos tentar fazer comida. Até agora a gente não terminou de organizar aí, né, mano? Ai, gente, domingo não dá pra sair com o carro. Domingo é um dia que você tem que ficar quietinho e sair na segunda. Porque realmente é tudo muito cheio, né? Já são 2 horas da tarde e a gente não organizou nem o carro ainda. Terminou, né? Hoje a gente só quer ficar quietinho pra amanhã ver o que vai fazer, se vai conseguir água, se vai conseguir luz. Hoje a gente não quer resolver nada disso. Só quer comer. E nem na sombra a gente conseguiu parar aquela hora. A gente embaralhou lá na sombra, mas tá bom. Pelo menos tá ventando muito. Tô esquentando o franguinho aqui do almoço de ontem. Parou comer com pão. Desisti de fazer o almoço hoje. Amanda não quer comer, né? Ai, gente, eu tô mais passando mal. Comi torradinha. Não sustenta, né?
A Ivy tá na luta pra comer a ração dela também, como é que ela fica? Ela não quer comer ração. Pois é. E aí vou comer pão com frango mesmo, porque é mais rápido. E a gente não consegue arrumar bagunça aqui ainda. Dá nem pra pisar no chão, olha só. Tem nem que a gente vai enfiar tanta coisa, né? É isso que eu tô pensando, nem a ração da Ivy. Comprou mais uma. Ovo. Comprou outra ração porque tava na promoção. Aqui, ó. Não sei onde enfiar o ovo. Isso aí. Enquanto isso, a galera ali na praia. Ali. Só pegando mar. A gente deu um cochilinho na tarde, já melhoramos um pouquinho. E a gente vai andando até o ponto de Overlanda que tava mais pra frente ali. Pra saber se tem energia mesmo. Se tiver, a gente vai pra lá. Senão, a gente vai ficar aqui mesmo. Ó, pessoal, a gente achou um ponto de energia aqui. Nesse poste aqui, tá vendo? E a gente achou um no poste perto daquele carro lá. E aí... agora a gente vai ver se a gente acha algum pontinho de água. A gente tem um poço ali, mas o poço sem bomba não sai água, né? E se a gente acha alguma torneirinha por aqui. Oi, gente, já anoiteceu por aqui. Já comemos um macarrãozinho. Matheus tá ali. É, tô me recuperando aos poucos. É, mas daqui a pouco eu vou ficar bem. É, gente, vou mostrar pra vocês um negócio. A gente não tem nível aqui, né? Pra saber, tipo, às vezes a gente não sabe se o carro tá tombado pra cá ou pra lá, pra gente dormir com a cabeça virada, entendeu? Pra não dormir com a cabeça pra baixo. E aí, tipo, agora a gente tá aqui, eu não sei, não consigo identificar se o carro tá com a bunda pra cá ou com a bunda pra cá. Geralmente, como a traseira tá levantada, ela fica mais alta. Mas aí a gente... mas, por exemplo, agora o terreno aqui eu não sei como é que tá. Então vou mostrar pra vocês como é que a gente faz pra poder... saber se o carro tá nivelado. Era mais fácil comprar aquele nívelzinho, né? Enfim... mas primeiro tem que achar um trem redondo aqui. Então, tinha uma bolinha da Ivy redonda, mas eu guardei bem guardado, então não tá aqui. Aí eu não tô achando nada aqui pra mostrar. Pera aí, fia. Ó, tentei com tempero, não deu. Agora com a latinha de cerveja aqui. Ó, gente, as formigas invadindo o carro. A latinha parou, mas ela vai pra um lado. Aí ela para. Eu acho que o carro tá bem nivelado. É. Aham. Uhum. Porque a latinha não vai nem pra um lado nem pro outro. Não, mas acho que vamos dormir com a cabeça virada pra lá, hein. Nossa, é bagunça. Acabei de arrumar a cozinha do almoço da janta. Ó. Então é isso, gente. É assim que a gente vê como é que tá o nivelamento do carro, né? Então hoje a gente vai dormir com a cabeça pra lá, de lá pros pés pra cá. Que a gente já dorme assim mesmo e aí aqui também a latinha falou que é isso, que a gente tem que fazer. Muito bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Acordando mais um dia aqui, né? A gente dormiu com nossos amigos aqui, ó, na comunidade de motorhome. Aqui tem um gramadão, tá vendo? E a gente tinha achado tomada lá ontem, mas a gente acabou veio aqui conversar com o pessoal ontem, a gente achou melhor vir pra cá. Mas aqui a gente não tá conseguindo ponto de tomada porque tem dois pontos só, então tem muita galera plugada e a gente fica com medo de ficar colocando um monte de Benjamin, né? Acho que a gente vai lá para aquele poste hoje para poder trabalhar um pouquinho e aí mais tarde a gente volta para aqui, né? Hoje choveu muito de manhã, com um toró, alagou tudo aqui, tá vendo? Ali onde tem aquela grama na frente da Doblo ali tá cheio d'água. A gente tá saindo do carro já direto na piscina. Bom dia, meu povo, apareci aqui. Eu queria mostrar pra vocês uma coisa muito incrível. Hoje a gente tá aqui no modo office agora, mas o que eu queria mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Em frente... o céu tá pretão por causa da chuva e olha a cor do mar, cristalina. E aí tá dando um contraste, como se fosse o mar mais claro e o céu mais escuro. Cara, a gente acha muito demais. Olha isso. Que loucura, meus amigos. Que loucura. É, meu povo.
Hoje o tempo não tá lá ajudando muito, né? Não tá aquele calor, calor. Aí o que, que eu já tô fazendo aqui pra tomar banho? É esquentando um pouquinho de água aqui. Hoje não vou lavar o cabelo. Então, 5 litros de água é o suficiente. Ih, amor! A alça tá do lado errado, e agora? Ai! Bora montar a barraquinha de banho. Aproveitar que aqui o lugar é propício. Hoje vou dar pro Matheus abrir e fazer essa proeza. Porque eu sempre levo barracada na cara. Peraí. Nossa, minha voz gosta de estar com a cara rachada, hein? Peraí. Aí saiu correndo. Oi. Vai, amor. Precisa de ajuda aí? Que marca. Oi? Foi. Agora cola aqui no carro. E é assim que a gente vai tomar banho quente hoje. Né? Ah, nós não vai tomar banho quente, não. Não, tomando na mangueira mesmo. Espera que eu tenho que pegar água pra temperar. Vai temperar? Aqui, ó. Ai, caraca! Queimei! Manda aí. Jeito desengonçado, né? Ai! Ele tem temperado ela lá na porta do carro, porque você não carregava o panela. Nossa, aqui. A água tava fervendo. Voltando ao assunto aqui. Tá quentinho, posso até botar mais água gelada se quiser. Mas acho que é o suficiente, eu não vou lavar o cabelo, é só pra enxaguar e molhar. Nada como um banhozinho tomado, né, amor? Isso aí, né? Tomei banho. E o Matheus vai. Matheus, ele gosta de muita água, então ele vai tomar banho com a nossa caixa d'água. Ele bota a mangueira ali e vai tomar banho gelado. Não tô nem aí com ele, porque ele não quer esquentar a aguinha, né? E é isso. Fala, meu povo, tudo bem com vocês? São 9 horas da manhã. Hoje a maré tá dando zero, né? Vai dar menos zero. Tá dando menos zero? Tá. E olha como é que tá isso aqui. O pessoal andando lá no meio do mar. O mar vem até aqui, tá? E a gente vai lá ver onde que a gente consegue chegar. Olha como é que o mar recua, que doideira. Esses barcos aqui, ontem tava tudo balançando na água. Parece um... nada, tipo, parece que acabou o mar. Sabe quando puxa tudo do tsunami, assim, dá uma nervosa, né? Seca tudo, né? Caraca. A gente vai andando aí pra ver onde é que a gente chega. Cara, e é um silêncio. Você tá, olha, você só escuta o barulhinho dos passarinhos, nem parece que tem um mar aqui. Cara, é muito louco. Você vê as algas tudo, ó. Aqui é a âncora do barquinho. Estava tudo submerso ontem. Tá pisando nas algas e tão nervoso. Aqui fica tipo uma piscininha, ó, mas fica na canela. E olha o tanto que tem pra andar ainda pra chegar lá na barreira. O tanto que a gente já andou. É. Já passamos, deve ter dado aqui já uns quase 100 metros. Que linda, olha. Olha, já deu pra cansar andando nessa água, tá? Porque você vai empurrando a água, vai empurrando a... Faz uma forcinha e tá longe ainda o negócio, tá? É aquele negócio, né? Que a gente fica olhando assim, é pertinho. Não chega nunca. Bom, a gente veio andando até esse banco de areia aqui, ó. Pra ficar mais fácil de andar, porque na água tá cansando, né? Ah, mas acho que ele só vai até ali, ó. É, né? Aí, ó. Já andamos esse trechinho aí, ó. Lá no finzinho você vê os motorhomes lá, um monte de ônibus. Nossa, ah, é lá? É. É não, ali já tem uns corais maiores, ó. E tem gente lá pra baixo, ó. Não sei se esse pessoal tá pescando aí. O que eles estão arrumando aí, não. Mas eu acho que ali já vai começar a ficar fundo a água. Aqui a gente já chega no primeiro coralzinho, ó. Uma barrinha de grande coral, né? Uma pedrinha grande. Ah, aqui tem peixinho. A gente deu mole, devia ter trago os nortos. E a água aqui, olha só, já tá pegando no joelho.
Ô, gente, vocês acham que a gente vai tomar chuva? É, tá bem preto pra lá, ó. Eu acho que não. Se chovesse, é chuva de verão. Agora só que a chave do carro tá aqui, né? Não pode molhar. Só que aqui é chuva de inverno. Entendi. Outono, como está. É, mas... ó, tô sentindo uns pingos. Será que tá vindo com vento? Olha a diferença de cor do mar pro céu. O mar tá mais claro que o céu. Ih, mano, aqui tá afundando. É, aqui já... acho que não vai dar pra prosseguir muito não, hein? Será que é só até aqui que nós vamos? Medo? Eu tô com medo da chuva pegar nós. Ué, você já tá na água, tá com medo da chuva pegar você? Medo de raio. É, quanto tempo você não vê um raio? Verdade, aqui não tem muito raio. Aqui já tem várias pedrinhas de corais, tá vendo? Ih, olha lá, tem uns peixinhos pulando ali, ó. Cadê? Ah, meu Deus, eu quero ver alguma coisa. É, pessoal, acho que a gente vai só até aqui mesmo. Né? Tem um outro coral aqui, ó. Tem até um rapaz em cima dele lá, ele saiu, ó. Olha lá, onde ele tá mais raso. Mano. Acho que a gente veio pelo lugar errado. Aqui já tá na cintura. Aonde tem alguém ali? Olha lá o carinha lá no final andando lá. Aqui a água já tá na cintura e aí tá muito turvo, a gente não consegue ver o fundo. Como a gente tá descalço, a gente tá com medo de pisar no coral e cortar o pé aí, né? Porque corta fácil. A gente vai só até aqui mesmo. Nossa, olha ali como é que tá chovendo. Ai, vambora logo. E tá chovendo muito pra lá, ó. Aqui, ali tem outro ponto grande de coral, com a galera que tá pescando aí, fazendo não sei o quê. Mas a chuva tá vindo, olha tá só. Tá chegando rápido. Não tava assim aqui. É. Vambora. Olha ali também como tá chovendo. Tá cercando a gente a chuva. Ai, vambora. Pra lá tá meio azulzinha. Mas pra lá tá tudo preto. Aqui onde que a água tá. Corre, corre. Se a gente tivesse com sapatilha ainda dava, né? Mas descalço é perigoso. Não dava nada, que eu tenho medo dessa chuva e ela tá chegando muito rápido e a gente demorou muito pra chegar aqui. Eu acho que deve ter uns 200 metros sua volta aí. Gente, começou a ventar muito, a chuva tá chegando. Chegando, já chegou. Não deu nem tempo, olha só. Ai. Tá muito longe ainda, tá devagar, mano. A chuva chegou. Olha que doideira, lá ainda tá azul. E aqui na gente já tá começando a chover. Já começou, porque a chuva tá vindo com muito vento. Tá ventando muito. De frio agora. Tá procurando aquele banco de areia que a gente tinha passado, mas acho que ele tá ali na frente ainda. Tô preocupado é com a chave do carro que tá aqui. A gente não colocou dentro de um saquinho nem nada. Nossa. E a chuva tá gelada, tá? Tava calor até agora. Cara, tô morrendo de frio aqui. Tá ventando muito, muito. Olha a diferença. Agora apertou mais o negócio, tá chovendo pra caramba. Ai. A gente foi trazer a Ivy, coitado. Olha que loucura, gente. Parece que a gente tá num deserto, não vê mais nada. Ai. Na chuva, eita, tentar limpar vocês. Na chuva e a gente querendo fazer takezinho. Vambora. O mar tava calminho, tava igual uma piscina. Olha como é que tá o vento fez. Pelo menos a gente achou esse banco aqui que tá mais fácil de voltar. Mas o banco só vai até ali, só. Mas ali eu acho que já tá mais raso. Será? Acho que sim. A discrepância do céu é muito doida. Tá dando pra ver direito que a lente tá toda molhada. Gente, acabou o banco de areia aqui, ó. Mas a água tá na canela. A discrepância de água é doideira. A chuva tá muito gelada. Ai, tô até doendo. E o mar tá morno, tá quentinho. Sei nem se vocês estão me ouvindo por causa da tempestade. Sei nem se tá dando pra vocês não ouvir. Mas tá quase agora. Ó. O pedacinho de céu azul que tinha lá, ó, já tá sumindo tudo. A chuva já tá tomando tudo. Tive que tirar o boné pra poder proteger o rostinho da Ivy da chuva. A chuva tá forte, tá machucando o rosto.
Pessoal, chegamos na praia. Os motorhomes estão ali, ó. Dá pra dar pra vocês verem direito, quase tá chovendo muito mesmo. A Amanda tá chegando aí também. E a chuva tá só apertando. A gente ia ter que entrar no carro todo molhado desse jeito mesmo. A gente tava pensando em colocar a Eve lá e ficar esperando a chuva passar fora do carro. Mas a gente vai ter que entrar no carro porque tá chovendo muito, muito. A gente deixou a Eve lá no carro. A gente tá aqui esperando a chuva passar pra não encharcar o carro tudo. Já que tá na chuva é pra se molhar, né? Aproveitando pra tomar banho de uma vez, né? Porque vai que não para de chover hoje. Vai passar sabonete, não? Olha minha toalha, amor! Pra... Nossa! E agora? Eu vou enxugar com a sua. A minha tá do outro lado, deve ficar igual. Meu Deus! Aff, gente! Não tá... Ah, a sua tá protegida aqui. Ele deixou a minha pra fora. E a dele protegeu, hein? Hã? A sua tá protegida da chuva. É? Que pena pra você, hein? Pena é nada, vou usar a sua. É. Nossa. Dondoca já tá nos conformes aqui, ó. A chuva diminuiu, mas não parou, né? É. A gente já se secou, já tomou meio banho ali, mais ou menos. Se não parar de chover hoje... Já tomei banho mesmo, gente. Passei sabonete, viu? Eu que não, né? Você não passa o sabonete, né? Mais tarde eu tomo outro banho. Aham. Uhum. E se não parar de chover? Aí ferrou. É, meu cabelo tá uma loucura assim, né? Sei que eu vou fazer até sopado. Tá duro, não dá nem pra botar a mão. Então é isso, gente. A gente foi tomar um banho de mar. Foi ver como é que era aquele negócio, né? Tipo, porque o mar recua muito aqui. E fica... Não é que eu acho que não é que o mar recua muito. É que é o banco de areia, né? Tipo, muito alto, talvez, sei lá. Mar recua. Não, quando mar recua. A maré sobe e a. Eu sei, mas eu, o mar recua, mas aqui recua muito. É, então. Sei lá. Estranho, né? Mas. É, e aí a gente acabou tomando banho de chuva, tomando banho de mar, né? Mas já deu tudo certo, já tomamos banho. E bora fazer almoço e outras coisas, né? Cause it's you, I'm falling.